pego. Olha a geração nossa agora, pai. Certo, Maicon? É dele? De Cícero Roberto Leite. Olha ele ali, de calça. Ele tá de calça. Olha ele aqui, ó. Foi o que, amigo? Vem gravar aqui um pouco. Eita, vai pra ali pra tu ficar gravando mais alto. Ali a câmera. Eu sei gravar. Você tá lindo? Maria, três vezes. Pegou. Olha, o travando tá aqui pronto. Se sair um aí, já sabe. Pegou. Aí, bota ele pra jogar. Se vai faltando no fundo, logo, vamos fazer gol. Bora, mim! Eu vi lá a máquina lá. Passa outra. Tá bom, mim. Vai, filmou, bom. Tá bom. Belzinho. Bora ver, Belzinho. Então. Eita porra, lá pra você. Oi?